E agora o Beleza Abusada é especializado na beleza da pele. Traz uma novidade que você vai ver no vídeo agora. A depilação egípcia, feita com linha. Serve aqui pros pelos laterais, pro buço. Aí a Ana tem outra novidade. Micropuntura é a regeneração celular para amenizar a linha de expressões. Tem também a maquiagem definitiva, que é incrível. Beleza Abusada, ao telefone 3911-2603. Ia ficar mais bonita aqui no Beleza Abusada.